bota o pedal da guitarra, senão ele fode tudo. Eu não tenho espaço. Já faz muito tempo que não tenho esperança. Trabalho e moradia, conforto. Tá todo mundo me derrubando aqui, velho. Eu caí em cima da bateria, sozinho. O espírito maligno me empurrou em cima da bateria. O álcool me persegue. Sai daí. Peraí. Volta aqui, velho. O microfone, volta aqui. Sem exclamação, bora. Bora tocar essa porra aqui, velho. Paulinho, vai. O álcool me persegue. Para de roubar minha cerveja, Paulinho. O álcool me persegue. O álcool me persegue. Ele sai em todo lugar. Eu não ouvi. Ele sai. faixa doida. Vale a pena tocar de novinho. Vale a pena ou não vale a pena ver de novo? Vale a pena. Eu não quero ver novela. Plebeia, acho que só vai ser a menina agora, velho. Nunca vou lhe pedir pra bater a palma na mão. Essa música começa agora pra ninguém. Não vi, a menina tá fraca. Eu botei com maior sinceridade. Vocês tá. Eu botei vocês como prioridade pra ficar com roda. Não vai ter homem nessa roda, ninguém vai entrar. Não vai ter homem. É lógico que o cara que não sabe se é homem, se é mulher, ele pode entrar. Beleza. Vamos tocar a música aqui agora, só pra menina. Nunca vou lhe pedir pra bater na palma da mão. Nunca vou pedir pra bater na palma da mão. Essa música começa agora pra ninguém cantar refrão. Só vai ter a menina. Respeita a autoridade da menina, viu, velho? Vai, Elo! Deu pra menina curtir aí, ó. Tem que tocar de novo. Vai tocar de novo, vamos tocar de novo, hein? Teve uma menina que caiu aqui, puxou minha calça, quase que mostrava uma coisa que não é pra mostrar. Nunca vou lhe pedir pra bater a palma na mão. Nunca vou lhe pedir pra descer até o chão. Essa música começa agora? Bora não, velho. Valeu, menina. Valeu, menina. Quem perdeu o sapato aí, valeu. Valeu, que beleza, muito obrigado. Essa foi a homenagem à Cama de Jornal para as meninas aí. Que eu sei que tem uma galera que curte o Cama de Jornal. Eu não faço parte desse sistema que grande fora. Pera aí. Alguma menina perdeu o relógio. Quem perdeu o relógio? Quem perdeu o relógio? Tem um relógio bonito aqui, viu? E o outro, quem perdeu? A menina é panteão, velho. A menina cai pra ver a bagaceira. Porra! Valeu, galera. Muito obrigado pelo que compareceu hoje. Foi do caralho. Tocar com o Afônico, tocar com o Renegado, tocar com o Olheiro, tocar com o Inúmero. Foi do caralho. Eu não faço parte desse sistema. aqui, faça você